Hallo Leute, heute geht es um. Trabada! Quero saber te conquistar aos poucos. Com teu carinho fico muito bem. Quero saber te conquistar aos poucos. Eu e você dançando vai e vem. Quando o tempo passar e você me observar. Sarah, ja. Was ist eigentlich eine Trabada? Ich würde sagen, das ist sowas wie eine abgebrochene Caminhada. Wir zeigen euch, was das bedeutet. Eu estou aqui para te querer, te fazer feliz.